porque o Joinville tem dois jogos importantes em casa e para garantir a classificação aos playoffs. Mas quem vai explicar melhor para a gente aí é a Lisandra Oliveira. Lisandra, então conta aí para a gente, hein? O primeiro desafio, inclusive, já é hoje à noite. Exatamente, Sabrina. Olha, a equipe busca a classificação para os playoffs, por isso é um jogo tão importante, né? A equipe enfrenta o Vitória às 8 horas da noite aqui no Centro Eventos Calhans. E eu vou conversar aí com um jogador aqui que a torcida gosta muito, que é o Deontay Stocks, o armador, já está aqui comigo. Quero saber dele, né? O que o público pode esperar, os fãs podem esperar do jogo de hoje? Boa tarde. Boa tarde. Primeiro, eu sei meu time, muito pronto para jogo hoje. Eu espero meu time jogar muito inteligente, muito forte todos os jogos hoje. Ótimo, a gente também espera uma boa vitória. Agora, pessoal de casa não repara não, mas eu vou ter que subir aqui nesse pequeno palanque para conversar com o supervisor da equipe, o Carlos Nascimento, né, Carlos? Porque afinal tem 1,61, eu sou baixinha, né? E o Carlos aí tem que são quantos? 2,11 metros. 2,11 metros, né? A gente não dá nem para comparar, mas vamos conversar aqui, porque, como a gente falou, a equipe está na terceira, 13ª colocação, e só os 12 primeiros é que vão aí para essa etapa, por isso essa partida de hoje é tão importante, né? Boa tarde. Boa tarde. Realmente a partida de hoje é de suma importância para a equipe, né? E já que a gente está em busca da fase de classificação aí dos playoffs, né? Então, mas a equipe está preparada, a gente sabe que a gente pode, estamos jogando em casa com o nosso público, é diferente, é uma coisa, uma motivação a mais, né? E a gente espera fazer uma grande partida e conquistar essa vitória. Agora, para o jogo de hoje, quem são os jogadores que vão entrar em campo? A gente já tem essa decisão, tem alguns ainda que continuam desfalcados, Carlos? Nossa equipe tem alguns desfalques, né? Nós temos o desfalque, infelizmente, aconteceu de ontem para hoje, o Thiagão sentiu uma fisgada na panturrilha. O Jefferson Socas tem uma torção no tornozelo, ele tentou fazer uns testes antes aqui durante os últimos dias, mas não vai poder jogar. E temos o Maxwell, que teve uma entorse no joelho e rompeu totalmente o ligamento, né? Então ele está fora da competição total. Mas os que já estão aptos a jogo, tenho certeza que vão fazer uma grande partida e a gente vai conquistar essa vitória aqui diante da nossa torcida. Agora, além desse jogo contra o Vitória, a equipe tem uma nova chance também aí de buscar mais pontos na sexta-feira também, que no Centro Eventos Calhans encontra a equipe cearense, né? Como é que está essa expectativa também? A gente está bastante motivado. Eu tenho visto, acompanho todos os dias os treinamentos aqui, essa coisa toda. A equipe está bem motivada. A gente sabe que o primeiro passo vai ser dado hoje. E aí, após o jogo de hoje, a gente só descansa e já amanhã já começa a pensar no basquetebol cearense, né? E assim a gente espera essas duas vitórias em casa. Que bom, então, torcida do Joinville com certeza também espera essa conquista. Reforçando, então, o jogo hoje à noite aqui no Centro Eventos Calhans, a partir das 8 horas da noite.